Tudo bem com vocês? Então, gente, hoje eu vou mostrar a minha coleção de Feeder Toys parte 2, que eu ganhei vários novos Feeder Toys. Vamos lá, gente. Tem o polvo clássico, que vocês já conhecem, só que ele é grande, que eu já mostrei na parte 1. E o outro daí que eu também já mostrei na parte 1. Então eu vou deixar onde que é o lugarzinho deles, tá? Caixa, gente, tá aqui do lado, tá? E aqui. Foi. Aí, gente, agora eu vou pra coleção de pops. Eu ganhei um pop de novo. Tadadá. Esse, ó. Vou colocar aqui. Aí tem os 3 poppets que vocês já conhecem, né? Esses daqui, que eu já mostrei na parte 1. Eu ganhei, gente, uma bolsinha que eu tô com os meus depois, tá? Essa que é muito bom. E olha isso, gente. Não sei se vocês sabem. Algum youtuber já mostrou, mas ó. Eu tô mostrando, gente. Se algum youtuber já mostrou, se estiver liberado, bota nos comentários. Ó, gente, parece que é uma mecha. Quando coloca. Vou colocar aqui no bolso. Colocar aqui no bolso. Vou colocar desse lado aqui esquerdo pra você. Tem esse daqui que eu já mostrei na parte 1. Não vou mostrar esse ainda não, gente. O Infinite Cube. Esse aqui eu não tinha mostrado pra vocês na parte 1, mas eu não tinha. Ganhei ontem. Esses novos eu ganhei ontem. Esse daqui que eu também não tinha, ganhei ontem. Rectangle. Bota aí nos comentários, gente, como que é o nome. Eu sei que solta toda hora. Deve ser solta o nome. Solta toda hora. Rectangle, que eu chamo de Rectangle. Vou guardando as coisas que eu já mostrei. Gente, agora tem mais 2. Eu vou deixar esse, que é metálico, ó. Metálico. Por último. Aí também tem essa aqui, que é Rectangle. Eu acho que é Rectangle o nome. Deve ser Rectangle. E o último, gente, que eu deixei pra mostrar por último. Esse daqui metálico, que é 2 em 1. 2 em 1. Eu falo que é 2 que assim, ó, gira. Todos. E espina. E se eu confirmar essa compra aqui dessa super banheirona, eu vou falar pra você que depois sai no dia que eu quero, né? O que você acha disso? Eu acho assim que vai ser. Fala! Cuidando, você não vai mais trabalho. Oi? Aí aqui tá minha bolsinha e meu Fidget. Nesse bolsinho aqui tem um. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado, né? Se gostou, deixe o like, se inscreve no canal e beijo no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. E desculpa aí, Maria Clara e JP tá copiando vocês, mas eu gostei desse refrão. Tchau, gente.